Alguns acreditam que pode ter sido um animal assustado com a presença deles. Outros levantam a possibilidade de alguém estar tentando pegar uma peça. Mas algo não parece certo. Não fazia sentido alguém apenas jogar algo e se esconder. Mesmo assim, decidem seguir em frente, acreditando que a explicação mais lógica seria a presença de um animal. Um animal vai jogar alguma coisa? É estranho. Mas isso aqui pode ser sei lá, um mendigo, um homeless, um sem teto. Aquela sensação de desconforto não vai embora. Depois do susto com o objeto arremessado, o grupo tenta manter a calma e continua andando pela área da base naval. Holy, look at that. It's fully caved in there. Not about to go in there. We normally go in on the buildings and explore them, but a lot of these are just caved in and we can't even go in them. This is a small building. Of course the floor is all caved in here too. E é perigoso os caras entrarem nesses prédios assim, cara, abandonados, porque isso aqui tá prestes a desmoronar. Whoa, it's pretty cool though. There's like massive fireplaces in here. This building is caved in too. Whole front entrance just fell in. Yo, you guys, we are walking over 1.6 miles. Chris wants to make content for you guys, and there might not be nothing out here. Barbed wire. Looks like it. I can't. Eles seguem em direção a uma cerca que separa parte do complexo. A ideia era passar por um espaço aberto na grade e continuar a exploração do outro lado. Mas assim que começam a se aproximar da cerca, eles ouvem algo. No início, parece apenas um barulho distante. Passos, movimento rápido no mato. Então, o som fica mais próximo. Make sure you don't get caught on the fence. Tu ouviu? Eu ouvi, cara. Tu ouviu, cara? Foi muito radical. Foi um barulho que não é de animal. Make sure you don't get caught on the fence. Que é isso, cara? Caraca, meu irmão. Olha, gameplay de jogo de terror, cara.